Em perigo, o mais incrível recorde de Hamilton. Os pilotos da Fórmula 1 entram e saem da categoria, há uma renovação constante, mas, apesar disso, o que fica é o legado. E neste sentido, os recordes da categoria são muito importantes para suas carreiras, principalmente em se tratando de um heptacampeão mundial como Lewis Hamilton. O inglês é dono de um recorde único que nenhum piloto jamais teve, além dele. Mas o mais impressionante é que nenhum outro piloto do grid atual vai poder ter esse recorde também. Eu sou Alexandre Odo e neste vídeo você vai saber mais sobre esse incrível recorde que está em perigo nesta atual temporada de 2022. Lewis Hamilton teve a felicidade de ser um dos poucos casos de piloto estreante a sentarem em um carro vencedor. Foi em 2007, pela McLaren Mercedes, com 4 vitórias em seu primeiro ano na Fórmula 1. A partir do ano seguinte, Lewis registrou 5 vitórias em 2008, 2 em 2009, 3 em 2010, 3 em 2011, 4 em 2012 e apenas 1 em 2013, já no início do declínio do desempenho da McLaren. Logo, foi para a Mercedes no ano seguinte, sempre marcando um mínimo de 16 vitórias anuais entre 2014 e 2021. Um amplo domínio de piloto e equipe, jamais visto na Fórmula 1. O recorde pessoal de Hamilton, que está correndo perigo, é este, o de ter vencido ao menos uma vez em todas as suas temporadas na Fórmula 1, desde a sua estreia. 2022 começou com uma queda de desempenho da sua equipe e, por isso, até o momento, não pode disputar uma vitória nessa temporada. Por isso, tanto ele quanto seu time estão trabalhando intensamente neste sentido, para que este recorde único, pessoal, que apenas ele detém na história da Fórmula 1, não seja rompido. Conseguirá Lewis vencer ao menos uma das 9 corridas restantes da temporada? Você é fã de Fórmula 1 e gosta de correr de kart? Aprenda a pilotar de forma competitiva e a participar de campeonatos disputando a vitória. Conheça o Kartflix, uma plataforma streaming de treinamento de pilotagem de kart com todos os cursos de pilotagem de Alexandre Odo e Christian Petkov. Por apenas R$ 29,90 por mês, você tem acesso a mais de 150 títulos criados para você se tornar um piloto de kart completo. Aproveite a promoção de 7 dias grátis para acessar 100% do conteúdo em kartflix.com.br. Inscreva-se aqui no canal, ative o sino das notificações para ser avisado de novo vídeo quando lançarmos. Te vejo no próximo vídeo.